Boa tarde, pessoal. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o Pentateuco. Vocês sabem o que é Pentateuco? É isso que nós vamos estudar um pouquinho hoje. Nós vamos ler sobre o início da Bíblia. Não, não é um texto específico, mas é uma explanação sobre o que é os cinco livros da lei descritos na Bíblia. Nesse primeiro momento, eu queria convidar vocês a fazer uma oração. Eu peço que vocês fechem seus olhos, estejam mais quietos agora, para que a gente ore e para que a gente entenda um pouquinho da palavra de Deus. Senhor nosso Deus, nosso eterno Pai, nós queremos colocar diante de Ti todas essas crianças, Senhor, que estão, Senhor, nesse instante ouvindo a Tua palavra, para que elas possam guardar no seu coração estas palavras, para que elas possam, Senhor, divulgá-las, Senhor Jesus, dentro de sua família, Senhor, entre seus colegas, Senhor, que isso possa produzir bons frutos nos seus corações. Nós pedimos assim a tua bênção, Senhor, para que eles possam entender e compreender e que nós possamos também ser bastante práticos e simples nessa explicação, Senhor. Nós pedimos assim a tua bênção, em nome de Jesus, amém. Bem, galerinha, é o seguinte: o que é o Pentateuco? Quem escreveu o Pentateuco? Bem, vamos lá. O Pentateuco, eu fiz uma pequena redaçãozinha sobre o tema, que aí me guia um pouco, e eu vou fazer essa leitura para vocês. O Pentateuco, como é chamado, conjunto dos cinco primeiros livros da Bíblia. Estes livros também são chamados os livros da lei, ou Torá. Os livros que compõem o Pentateuco são Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio. A palavra Pentateuco, ela vem do grego pentateuchos, e o que significa livro de cinco volumes. Esses cinco primeiros livros do Antigo Testamento possuem uma importância muito grande e eles fornecem a base de todo o restante do conteúdo bíblico. E a pergunta que se coloca: quem foi que escreveu o Pentateuco? É aceito, né, os historiadores colocam, né, os teólogos colocam que Moisés foi que escreveu o Pentateuco. A Bíblia indica que Moisés escreveu a lei. No Antigo Testamento existem várias referências que os escritos que são designados como os livros de Moisés. Por isso nós temos que os cinco primeiros livros da Bíblia foram escritos por Moisés, né? O Novo Testamento também faz essa referência, né, sobre o Pentateuco, colocando que Moisés seria o homem que foi designado por Deus para fazer esses cinco livros da lei, ou o Pentateuco. Também é verdade que nos últimos tempos, vários estudiosos começaram a contestar essa autoria. De forma geral, eles alegam que o Pentateuco é uma combinação de diversos outros escritos produzidos no primeiro milênio antes de Cristo. Mas o que nós temos até agora, né, claro, é que o Pentateuco foi escrito por Moisés e inspirado por Deus, né? Sob a capacitação e a supervisão divina, posteriormente outras pessoas fizeram atualizações gramaticais, alguns adendos no texto pentateuco. Além disso, também não podemos esquecer que o Pentateuco foi inspirado pelo próprio Espírito de Deus, o que dele e o seu grande autor, o que faz dele seu grande autor, né? Qual é a mensagem do Pentateuco? O Pentateuco é uma mistura de história e lei, né? É uma mistura do conhecimento histórico, da história do povo hebreu, né? E a lei que regeu esse povo nesse início da sua caminhada. Ele é uma estrutura unificada. Isso significa que, ao mesmo tempo em que o Pentateuco é uma combinação de cinco livros individuais, ele também é uma narrativa uniforme e contínua. É uma interligação dos cinco livros do Pentateuco. A interligação deles, ela é perfeita, né? O Pentateuco narra desde a criação do mundo e termina com o registro acerca da morte de Moisés. O livro de Gênesis cria um pano de fundo perfeito para a introdução do livro do Êxodo. Ele apresenta o período patriarcal e destaca especialmente a aliança de Deus com Abraão. Isso explica a origem do povo hebreu e por que esse povo aparece no restante do Antigo Testamento como o povo da aliança que desfruta o favor especial de Deus. Nós vamos ficar com essas informações aqui
para não nos estendermos e acabarmos invadindo as próximas aulas. Então, assim, o Pentateuco são os cinco livros da lei, também chamado de Torá, também chamados livros da lei. Quem o seu autor é conhecido, até hoje conhecido, é Moisés. A Bíblia fala diversas vezes que Moisés é o autor dos cinco livros da lei. Tanto no Novo Testamento quanto no Velho Testamento, há referências que dizem que esse é o autor. Qual é a inspiração do Pentateuco, a mensagem dele? É aquela mistura entre história do povo hebreu com o povo judeu, né? E o povo e a lei, né? Essa estrutura ela se unificou nesses livros, né? E ao mesmo tempo é uma combinação de livros individuais. Ou seja, eles contam, esses cinco livros contam uma história e ela se desenvolve ao longo desses cinco livros, né? Ele começa com a criação do mundo, né? E depois registra acerca da morte de Moisés. O livro de Gênesis, ele é um livro do início, ele fala da criação de todas as coisas e faz com que ele é o pano de fundo perfeito para o livro do Êxodo, que nós vamos aprender na próxima aula. E era isso que eu queria que vocês tivessem bem claro. O que é o Pentateuco? Quem foi que escreveu o Pentateuco? Quais são os livros do Pentateuco, né, que nós já falamos aqui, que são os livros que escritos por Moisés, Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio, né? E que a origem dessa palavra são os cinco livros da Bíblia, né? São os cinco primeiros livros da Bíblia. E era isso que a gente queria passar para vocês e que vocês guardem no coração de vocês e esperando vocês para as próximas aulas também, que aí nós vamos falar do Êxodo, de Número, de Levíticos, de Deuteronômio e vamos fechar todos esses cinco livros da lei e históricos também da Bíblia Sagrada. Ok? Foi um prazer falar com vocês e fica essa mensagem rapidinha para vocês, para que a gente comece a estudar os cinco livros da lei e estudar toda a Bíblia Sagrada. Um beijo no coração de vocês, se cuidem e até a próxima.